sabe? Ou eu Mano, tive eu que tava fazer a ali o tempo pistola todo, virar mano. fuzil. E já tá remapeado, Meu hein? PT se é uma Já menina. tá? Não, Ai, isso aqui não tá gente, isso mesmo. aqui tá pior do Então, isso que aqui. Puro não tá, não. quiz. Não é possível que Essa isso aqui é ele pessoa puro. é vanilla, pô, eu acho. Tem como. Acho que não tá puro, não, Calma, isso aqui. oi. Esperando até agora no Discord. Vazei a ruiva pro chat, boa noite. Descola um carro pro peão mais brabo da City que deixa você vazar. Qual carro? Vamos negociar. Ciclone, nada feito. Ué, então vou vazar nada não. Aí te envio as fardas. As fardas pro vídeo aqui, aqui. Boa noite. Então é menina. Ele é muito Kátia. Aqui, mano. Tá virando, Até a mano. Já Diana tá tá na virando fofoca. muito. Eu não entendo, então. Ô, louco. Mano, Isso você aqui já tá é óbvio, não vazando, tá? velho. Você já tá vazando. Não quero Não. conversar com você mais hoje. Ah, então é Gente, o Mário a mãe de Gordinho. Erro e Mano, Viana esse carro faz aí as tá me fardas. trazendo muito Vamos prejuízo, ser vou farmar. inteligente, né? Bora, hein? Bora, ô vilão. Bora, ô Biro. Bora, ô Salatiel. Eu Bora, acho que é vamos Mário pegar Gordinho ou o Pug setor Suzy. deles Mas a aqui. Pug Suzy, eu não sei se eles vão ficar na PM lá. Não sei como é que vai ser. Ela tá vazando, velho. Ele tá vazando, velho. Eu acho que eu vou fazer uma corrida. Eu chuto de ser a Jenny, não.